Francisco Anísio de Oliveira Paula Filho, mais conhecido como Chico Anísio. Nasceu em Maranguape, Ceará, no dia 12 de abril de 1931. Segundo a sua mãe, Chico nasceu em casa em um domingo às 5 da manhã. No momento do seu nascimento, os pássaros do sítio vieram cantar em uma árvore em frente ao quarto onde sua mãe dava luz. Maravilhada com aquele momento, a sua mãe não teve dúvidas que Chico seria muito feliz. Até o final dos anos 30, no estado do Ceará, a vida de Chico era deslumbrante. A sua família tinha ótimas condições financeiras e a vida era muito tranquila. Mas um incêndio que destruiu a empresa de ônibus do seu pai mudou a vida de Chico totalmente. O pequeno Chico teve que deixar sua casa e ir para uma pensão no Rio de Janeiro. Lá as coisas não foram fáceis. Ele e sua família passaram por dificuldades. Devido ao sofrimento que passou na sua juventude, ele não gostava de falar desse momento. Chico era muito responsável. Muito cedo começou a trabalhar para ajudar em casa. Ele gostava de futebol e de fazer imitações de personalidades. Nos programas de calouros que participava, era comum ele tirar a primeira colocação. O dinheiro que ganhava nessas apresentações já ajudava em casa. O jovem que sonhava em ser advogado estava cada vez mais envolvido com a vida artística. Certo dia, ele deixou de participar de uma partida de futebol para fazer um teste de locutor. No teste, Chico Anísio tirou a segunda colocação. A primeira colocação foi para Silvio Santos, que na época também estava começando. Chico não tinha 20 anos quando começou no rádio. Lá ele produzia, apresentava, dirigia e participava das radionovelas. Quando criou com Oraldo Costa a Escolinha do Professor Raimundo, Chico Anísio se destacou mais ainda no rádio e começou a ter visibilidade. Devido ao sucesso no rádio, Chico ganha espaço na televisão. Na TV, ele conquistou de vez os brasileiros. Ao longo da sua carreira, Chico se multiplicava. Foram mais de 200 personagens. Em todas as emissoras que passou, era muito querido e seu trabalho se destacava. Os shows de Chico Anísio até fora do Brasil faziam sucesso. Ele também foi escritor, pintor, dublador, compositor, gravou discos e participou de filmes. Craque não tem crise. Craque é craque. Mas claro. Você quer trabalhar pra mim? Faz e meia, já sabes. Eu posso até lhe ajudar. Que você quer aqui? Eu tô pensando. Não deu nos dois sentidos. Humor é tudo, até engraçado. Pouco antes da sua partida, Chico revelou que tinha depressão. E se não fosse o tratamento psiquiátrico, não teria feito 20% do que fez na vida. No dia 23 de março de 2012, Chico Anísio teve falência múltipla de órgãos e nos deixou aos 80 anos.